Os novos valores das bolsas para o ensino superior e para a educação básica começaram a ser pagas pelo governo neste mês. O total investido supera R$1,4 bilhão. Foi em meio à pandemia de Covid-19 que o Flávio começou sua pesquisa de mestrado na Universidade de Brasília. E a partir dos dados sobre a vacinação contra a doença no país, decidiu investigar a desigualdade racial no acesso aos imunizantes. Bolsista do Programa de Excelência Acadêmica da CAPES desde 2021, Flávio é um dos 256 mil pesquisadores da CAPES e do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, beneficiados com o reajuste nas bolsas de pós-graduação. Os novos valores começaram a ser pagos em março. Muitos pesquisadores acabam tendo que recorrer a fontes secundárias de renda, fontes complementares, que muitas vezes não têm relação com o seu âmbito de pesquisa. E muitas vezes essas fontes de renda acabam interferindo no processo da escrita acadêmica. Com reajuste de 40%, a bolsa de mestrado subiu de R$ 1.500 para R$ 2.100 e a de doutorado passou de R$ 2.200 para R$ 3.100. Já a bolsa de pós-doutorado teve aumento de 27% e subiu de R$ 4.100 para R$ 5.200. As bolsas de iniciação científica e docência tiveram reajuste de 75% e subiram de R$ 400 para R$ 700. A de iniciação científica Júnior passou de 100 para R$ 300. O investimento total do governo com o aumento nas bolsas é de mais de R$1,4 bilhão. A CAPES também anunciou em março o aumento no número de bolsas de mestrado e doutorado concedidas pela Fundação, de 84 mil para mais de 89 mil. As bolsas são para programas de pós-graduação stricto sensu em instituições de ensino e pesquisa públicas, comunitárias e particulares de todo o país. Foi possível conceder esse número maior de bolsas, né, graças ao incremento que houve no orçamento da CAPES depois da aprovação da PEC da transição. Então, isso permitiu que a CAPES não só fizesse o reajuste dos valores das bolsas, que já tinha uma defasagem de 10 anos, como pudesse, então, agora conceder bolsas novas para os cursos, né, que iniciaram e também para aqueles cursos que subiram de nota.